Mensagem? Ah, brigadão, Gui Mapinha, mano. Ele falou que eles mandam um salve pro amigo João Vitor. Salve pro João Vitor, vulgo Zóio de Esqueci de Lula. comprar a gota, E velho. ele Eu tenho que falou, manda uma comprar ela. mensagem motivadora pra ele Ai. ficar, parar de ficar triste. Uai, Gui, fala pro seu amigo João Vitor que a vida já é triste, né, Vou mano? comprar ela no próximo recado. Não posso A deixar de gente ficar já sem gota, não, tá. velho. Deixa eu mutar aqui o Discord, senão eu não consigo falar. A gente já tá aí pra sofrer mesmo, mano. A vida já é triste pra caralho. Então, já que ela é triste pra caralho, já que ela é difícil e sofredora, pede pra ele ver algum momento feliz em qualquer coisa que seja, mano. Pequeno que seja, tá ligado? Sei lá, ele brincar com o cachorro dele. Ele falar eu te amo pra mãe ou pra algum parente dele abraçar. Porque a vida é isso, a vida é triste mesmo, meu campeão. Se ele não sabia, vamos contar pra ele agora. Vou voltar pro Discord e vambora. Voltei, Dudu, cheguei, bora. Merda. Tamo aqui.